Oh.
Volta, tudo escreve. É isso que a gente deveria conseguir perceber. Tudo escreve a música, ela escreve sobre as paredes. Ela escreveu bastante na luz da sala grande retratada pela lagoa. Seria capaz de sustentar uma página inteira escrita da música. Então, ela seria uma escrita. No momento em que ela poderia ser, ela já é uma escrita. Um dia, talvez no correr dos séculos, por vir, leríamos essa escrita, ela seria decifrada, ela também e traduzida, e a imensidão de um poema ilegível se instauraria pelo céu. Oh,